é uma instalação que chama O Florescimento da Luz e que põe em relação dois tempos muito distintos, que são o começo do universo, são galáxias, campos de galáxias muito antigas, de 13 bilhões de anos atrás, e em relação com campos de flor, são fotos que nós fizemos na primavera passada. Aí também tem outra peça que é uma constelação de estrelas, que é a constelação do Rio Eridanos, com os nomes de estrela codificados no sistema de círculos concêntricos, de metal espelhado. E, para completar, tem os nomes dos mares da Lua, projetados num disco de pedras brancas, como num jardim zen. São várias técnicas, né? A gente gosta de, nas nossas instalações, convocar sentidos diferentes e convocar também muito o intelecto, porque a parte conceitual é uma parte muito importante do nosso trabalho. Então, é uma exposição de sensação e uma exposição de conceito. Esse imaginário celestial, de tentativa de compreensão do mundo, que muitas vezes nos depassa, muitas vezes é maior do que nós. É sempre bom ganhar, mas para nós o mais importante realmente é fazer a exposição, mostrar o trabalho, né, a pesquisa. A gente costuma pensar que, na verdade, o importante é a progressão do trabalho, né? Uma coisa vai levando a outra. E é sempre ter uma exposição, um espaço também privilegiado, poder mostrar aqui, é sempre importante.